Ó, vou começar aqui, faca, tal. Começo do jogo, velho. Vamos ver como é que ele matou primeiro aqui, ó. Fiz flash pra ele. Tá cego, flash foi boa. Não deu pra matar, ele voltou. Pegou um ainda. Quase pegou mais um. Ó como é que, ó, só pra você entender aqui, ó. Ele vai pro pique com a flash. Então ele já vai pedir a flash antes. Ele já sabia que eu tava oferecendo flash, né? Ó. Aqui, ó. Aqui ele pediu a flash já, ó. Pediu a flash, foi pra cima. Teve oportunidade aqui, certo? Não deu certo. Já tá voltando. Aí ele vai ter mais uma chance de kill aqui agora, ó. Pegou mais um. Tentou mais uma vez. Aqui ele já não queria voltar mais, né? Aí já não tem mais volta. Quando ele ficou na escada ali, era o máximo que ele pudesse matar mesmo. Mas, ó, voltou. Bela bala. Mais uma. Mais uma. E aí brigou até o final. Demais aqui. Aí lagou aqui. Vamos esperar. 1-0 pra nós. Tá jogando na Nilba, o cara tá jogando na rampa. Começou a entrar na varanda. Abriu, pegou um cara entrando, tomou do segundo. Nossa, que balaça do Malbis. É. Insta headshot by Malbis, é. Essa bala foi boa do Malbis, hein, velho. Olha. Eu falo pra você, tem uns caras de jogo que não dá, não, velho. Ficou bravo, ficou bravo com o Malbis. Ficou bravo com ele, com essa bala dele aí. Tá louco? Aí veio o retake aqui. Aqui esse retake eu joguei mal, mano. Tem uma mole e uma flash. Mandei mal esse começo de jogo. Qual que é a fita aqui, ó? Beleza, ó. Agora tem mais dois caras vivos. Aqui não dava pra fazer isso aqui exatamente agora, entendeu? Não dava. Porque tem essa smoke no bomb, tá ligado? Cara, o cara picou bomb com a smoke, ó. Aí fodeu, ó. Não foi bom, ó. Simple tá puto, ó. Simple tá puto. Pode ver a cara dele, ó. Tá bolado já. Esse pá tinha que ter esperado um pouco essa smoke passar, velho. Dava tempo de esperar. E outra, é meio óbvio que o cara vai picar site, tá ligado? Então, no fim das contas, era bom eu ou esse Hatzal aí ter dedicado a esse pique, né? Já perdemos, mas Simple já tá puto já. Tá bolado. Simple tá bolado. Valeu, VKS. Obrigado pelo sub. Já respondo o resto das noções. O Climage chegou também, valeu. E aí os caras entraram fundo o jogo inteiro. Aí, ó o Malbi, ó. Ó o Malbi. O Malbi tá deixando ele puto, velho. Não tinha muito o que fazer. Não tinha muito o que fazer aqui, infelizmente. Tentou dar essa bala no cara na plataforma. Ah, aqui só save, né? Só save, beleza. Vamos lá, primeira armada, hein? Simpão de scout, abriu, pedalou primeiro. Tá nem vendo. Já tá com chá de escuro baixo, Simpão. Valeu, Daniel Batateira. Obrigado pelo sub. Ai. E o Malbis? Não, jantares. Easy kill for me as well. Easy kill? Como que é easy kill? Não sei como que é easy kill. Aí aqui fiz o combo do Shershon. Eu tinha que ter entrado pela porta mesmo, velho. Um cara plantou. Isso tem que manter na cabeça. Um cara plantou. Vai ficar pelo bombe ou pelo altar normalmente, o cara que plantou. Molotov no carro. Smocaram o outro, o Loba foi. O cara tava na esquerda da porta, caguei o tiro nele aqui ainda. Agora eu tinha que ter cruzado já pensando que o cara tava na porta. Ó, o cara tá no altar, eu acho, né? É, fundo do altar, ó. 3 de HP. Dava pra ter ganho esse clutch, tá difícil, mas dava. Tem mais que o Simpão fez aqui? Era eco fundo nosso. Ele quase trouxe round ainda, ele brigou com os caras aqui no fundo.
Dorta, donate pro Bad Fallen. Manda um salve pra Guild CS Team e manda o Hip Hop tomar no cu. Grande Dorta, mais tarde vou estar com meus amigos aí da CS Team. Tentando matar aquele boss na mítica, né? Na raid. Mais tarde estaremos juntos aí, meus companheiros da CS Team, tentando matar esse boss que não cai. Faz mais de semana já que estamos tentando. Não cai esse bicho. Tamo junto, rapaziada. Lá vem. Nada. E aí? Essa hora o Simpo já tá nível 30% de puto já. Olha lá, agora double kill do Tabson no B, velho. Meteu o louco lá, pegou eu. Nossa, o Hatsu, o Tabson humilhou nós agora, velho. Humilhou, ele fez uma smoke na boca do B, já fez uma pré-flash e limpou o escuro, velho. Lembra? Granadas, engenheiras, alemã no escuro. Pegou eu e ele. Acabou o round já. O Simpo tá... Essa hora o Simpo já tá uns 45% puto. Certeza. Puto, puto, tá puto. Cadê a promoção? Falei, não, quero pegar o F70. Vai entrar, velho. Que demora uns 10 minutos pra galera mudar os preços lá, né? Vai entrar já já, velho. Entrou, hein? E entrou, hein? Caiu de 399 pra 299 o 70. Caiu o mousepad de 109 pra 89. Caiu o mousebang pra 99. Detalhe, dá pra usar o cupom verdadeiro ainda e pegar mais 5% de desconto. Aproveita, aproveita. Aproveita que esses três produtos aí tá no preço camarada. E usa o cupom verdadeiro lá que você vai ganhar um descontinho ainda. Nossa, ele tá muito puto. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. We play so trash, ó. Ele tá puto, mano. O time é lixo, ele tá falando. A gente joga igual lixo. É que você não viu a... É que não foi você que tomou a granada de engenheiro alemão lá no escuro, né? Aí é fácil falar isso. Tivesse visto minha tela, sim, pô. Você não ia estar falando isso. O cara humilhou nós, porra. Não foi você que tomou a engenharia alemã lá. Pra você ficar esperto. Fui eu que tomei. Aí, vai estar mais puto ainda agora aqui, ó. Quer ver? Ó. Ah, o cara tá atrás da Molotov. Agora ele tá puto com o do mal. Pronto, falei. Tá putasco do mal. Do mal passou, fez a Molotov errada na porta, ó. Ele tá acostumado a jogar com o Bumbla, porra. A gente assistiu o Bumbla hoje. Um dos melhores cara fundo do Dust 2 que nós já tivemos uma experiência de assistir. Aí o do mal vem e faz aquela Molotov vagabunda no fundo, ó. Não avisa que pode estar errada. Pica. Ah, aí, ó. Ele tá muito puto, velho. Ele tá muito puto, velho. Ele tá... Demorou pra falar, ó, que ele tá dizendo o seguinte, por que que ele tá demorando pra avisar que a Molotov dele pode ter sido errada? Que é normal a Molotov poder ter sido errada, tá ligado? Se você sentir que a Molotov pode ter sido errada, que ficou certo, você avisa, tá ligado? É isso que ele tá falando. Tá puto, com razão. Tá com vontade que tá. 7-1 aqui, ó. 7-1 ele já desistiu. Ele já tá putaço aqui. Tá puto, tá muito puto. Não mataram o Denatio da Mítica ainda? Já matei, pô. Nós estamos tentando matar o terceiro boss da Mítica agora. Ah, na Mítica você tá falando? Mítica ainda não, pô. Estamos no terceiro boss ainda, aquele que tem que compartilhar a vida lá, uma desgraça. Hoje vai matar. Ah, ele tá puto, vai morrer os amigos, ó. Ah, é round X, que ele não vai ficar muito bravo. Ele tá safe. Ah, sofreu um pouco, é, o cara matou ele de costas. Ah lá. Calma que tá ruim ainda, viu? Calma que tá ruim ainda. O jogo que eu tô falando é World of Warcraft da guilda CS Team. Parceiro meu. Eu vou achar o Lurker, não vou? Não. Ah, eles entraram B, isso aqui. Não teve nem o que fazer, foi save. Tá puto, olha lá, o do mal apertou. Os caras podem. Você tem short? Ele tem, porra. Ele não falou com essa voz, mas a entonação da voz dele foi isso. Olha lá, o do mal todo inocente. Sim, pô, você tem o short, sim, pô. Sim, ele falou sim. Sabe aquele sim? Sabe o que eu tô falando? Ó. Vou voltar aqui pra você ver, pra você não achar que eu tô mentindo. Eu conheço o Sinch, curso. Ó. Yeah.
Olha lá, viu? É um pouco tipo. Vai tomar no cu ruim. Olha lá, agora animou, ó. Caralho, três. Pô, gostosinho. Loba didn't want to take my M4. Not sure about those, but that is always me. Short, run boost. Too short. I have flash. Ah, eu tive que ir na frente aqui pro simpo, né? I flash from long, I flash in window. Go. Upside beacon. Upside. One elbow. Left, one shot. Agora aqui tinha fudido já o rolê, né? Do mal jogou bem aí, ó. Pegou. Se escondeu bem. Simpão salvou. Fale, não tô conseguindo usar seu cupom na Fallen Store. Por que não, velho? Foi um cupom verdadeiro lá, tem que funcionar. Que eu saiba, tem que funcionar. Deixa eu perguntar aqui se tá pegando cupom. É pra tá. Ontem tava. Vou perguntar aqui. Tá funcionando o cupom verdadeiro nesses produtos? É, escreve verdadeiro. Pode ser isso. Cupom verdadeiro. Tá pegando sim, o pessoal falou. Pra mim foi. O pessoal tá falando aí, ó. Tá sim. Tá pegando sim. Olha lá. Sim pro melhor respawn agora, hein. Melhor respawn. Cravou. Delícia de tiro. Delícia. Ó, o Loba aqui. Ele mandou o Loba sair do fundo. E o Loba quis ficar. Pediu flash e ele veio pro carro. Platform. Ô louco, aí smokou com style. Que isso, Simpão? Tá parecendo o Ronaldinho Gaúcho, meu velho. Ó lá, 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 lá. Tá bom pra você? Que isso, Simpão? Você tá parecendo o Ronaldinho Gaúcho, meu velho, o bruxo? Ah, louco. Car, I think. Is that one? Nice guy. One HP, you said? Yeah, I hit him like four times. Caralho, bruxo, velho. O bruxo meteu uma smoke tabelada na base. Que marra, Simpão. Ô, na moral, Simpão, que marra. Tá louco. Eu vou te falar, viu, velho. Qualquer outro cara ali que não fosse o Simpão, a gente tinha perdido esse round já. Uspou o cara duas balas na varanda. Aí eu entrei em ação, hein? Finalmente, 13 rounds depois, entrei em ação. Deitou o tiro, me ajudou. Passei, passei, passei. Deu nós. Arisco, entrei em ação. 13 rounds depois. Ah lá. Agora fui jogar fundo lá, 84 no cara e 5 tiros. Já ausente de novo. Ausente de novo. Era chance de double kill. Aqui fodeu. Simpo tá puto. Ah, o cara jogou muito esse round aqui, velho. O Hats, mano. É, aí entrou o Hats em ação aí, ó. Team é forte, mano. Agora o Hats entrou em ação. Fez a smoke ali, um way na varanda, na caixa gorda. Tá brigando sozinho, agachado ali na smoke. Chatíssima essa posição. Beleza. Tamo no jogo, hein. Tamo no jogo, hein. Olha, agora o Simpão com a P250. Pistol pro fundo. Já perdeu o pistol ainda, velho. Vai ficar 14 a 5 esse jogo, meu velho. Ó, quem é que tomou a bala aí pro Simpão? Fala aí, Simpão. Quem que o Malbis deu essa premiada? Essa bala era pra você, meu garoto. Entrei aí e tomasse, cabecei essa bala pra você. Cabecei essa bala pra você, meu velho. É, tinha forte. Aí, ó. Não tô aí agora pra tomar bala pra você. O que aconteceu? Shit, flash by Zam. Oh, and I turned around because of this flash. Guys, I have one more flash. Be ready. Olha lá, Simpo falou que os caras têm mais uma flash. Fique pronto. Demorou muito aqui pra... Aqui quem comeu bola foi o Lobo. Eu falei quando eu morri que só tinha uma smoke. E aí ele perguntando, esperando a segunda smoke. Eco nosso. Tá lagado, voltou. Aqui eu entrei em ação, hein. Eu dei uns que é outro esse round. Olha eu, olha eu, olha eu. Põe em mim, Simple.
Põe em mim, meu velho. Ah, esse perdeu minhas balas, sim. City and corner. City. A minha mira é muito feia na tela dos caras, né? Olha a minha mira. Olha a minha mira chegando, velho. Na moral, olha a minha mira chegando. Olha o tamanho da minha mira na tela dele. O cara tem aquela mira bonitinha. Anda, se mexe, pontinho na mira. Entra a minha aí, ó. Raiz. E morre. Ah, não, velho. Ah, não. Olha lá. Fallen pegou entra aqui pro comeback, hein? Chantaras não sabia que eu tava de Alp. Foi strafar na esquerda do meio. Ah, e aqui, puta que pariu, o Malbis veio na rotação CT mesmo. Eu mirei pra esquerda. Tinha que ter marcado. Ai. Matou? Caralho. Vou até botar em câmera lenta aqui. Caralho, nem sentiu a flash, velho. Na moral mesmo. Nem sentiu a flash, mano. Com todo respeito, ele não sentiu a flash, velho. Ah, sprayzão do Gaules. Quem disse que o Simpo não dá o sprayzão do Gaules? Tá aí, ó. Vou botar de novo a tela dele. Não é só eu, não. Olha o spray do Gaules. Mas spray sucks. É, spray do Gaules, mano. Todo mundo já mandou um spray do Gaules uma vez na vida. Ah, perdemos esse round. O tipo vai ficar muito puto, velho. Só assiste, só. Não, ele travou, ele voltou. Ele tá muito puto, velho. Não dá pra não se divertir com isso, não tem como. Ele fica muito puto, velho. Puta que pariu. Ó, smoke pra passar pro core, né? Vê como é forte, ó. No que ele vem, ó, o cara já passou, o cara já tá aqui, ó. Por causa da smoke você não vê ele. O cara tá aqui, o cara tá vindo, o cara tá passando, o cara passou. Segurou bem o fundo. Perdemos esse round. Ó, olha aí, olha a expressão dele. Veja se essa é a cara de um cara que tá pronto pra dar um comeback, velho. Não é, velho. Ele tá bolado, filho. Não tá acreditando nesse momento. Bad news, ó. Pensando no eco. Eagle Colete, um sonho. 14-5 pros caras. Esse round não vai ser nada diferente do outro. Agora vai começar a brincadeira, hein? Agora é o seguinte, velho. Simpo já aceitou que perdeu. Essa que é a verdade. Ele já sabe que ele perdeu esse jogo. Ele tá pronto pra apertar o botão pra começar a próxima partida. Só que... ele não esperava, velho. Eu fiz uma piada aqui que levantou a moral do time, ó. Ó. Chamou. Eu fiz uma piada aqui, ó. Ó, piada do Taco. Ó, vou fazer de novo a piada aqui, ó. Eu não consigo entender o que ele falou aqui, velho. He said it's not new, que ele falou. Não é nuke, eu acho. Eu não sei o que ele falou aqui. Eu falei assim, tava... lembra aquela história que eu contei no sofá da Summit lá pro Taco? Tava eu e o Taco jogando, mapa era nuke, 15-5 pros caras. Eu falei, Taco, dá pra virar? Aí o Taco falou, claro que não. Lembra dessa história aí? Aí eu falei aqui, a mesma piada. Taco! Aí o Loba não lembra. Eu não sei o que o Simbo quis dizer aqui, velho. Não sei o que o Simbo quis dizer. Aí eu falei, eu tive que terminar minha própria piada, né? Porque ninguém quis terminar pra mim. Eu falei, of course not, mas vamos acreditar. Ele falou que não era nada, que é. Aí o time tá meio desacreditado aqui, velho. O time acha que não tem mais jogo, que a competição acabou. Mas vai ter comeback aqui, acredite se quiser, meu velho.
Aí vem o Ezek, ó. Falenzão AWP, entre. O que que é legal de jogar com o Simple no time é o seguinte: ele é o AWP, certo? Eu considero que ele tá sendo, fazendo as funções do AW. Então eu tenho que ir na frente, eu vou como um segundo rifle, como entre. Então eu vou de AWP pra cima, velho. O que normalmente não é muito certo, porque normalmente nas minhas funções eu tenho que ficar fazendo o que o Simple tá fazendo aqui, tá ligado? Não, é a função, não é questão de ser baiter, não, cara. É o AW, ele não vai entrar na frente. Só como tem dois AW, alguém tem que ir na frente, entendeu? Ah, esse tiro foi bom, hein? Esse tiro é um tiro difícil de dar. Cravou na rampa. Cravou no Guzi primeiro, ninguém veio. Achou que era flash nele, não era flash nele. Ih, vai ser eu e ele. Ó, eu e ele aqui, vamos trazer esse round, hein? Um pra ele e dois pra mim, velho. Assiste aí. Era pra acabar aí já, meu velho. Era pra acabar aí já. Fica vendo. Ó lá, morre um amigo, morre outro amigo. É, calma, Zipão. Calma que o pai tá aqui também. Não é assim também, não. Isso, karma. Fez. Tava 15-5 quando a gente parou? Então vamos lá no 15-5. O chat não engana, velho. Pode crer, já tava 15-5. Ah, é verdade. Tava 15-5 e rolou aquele afterplant. Eu e ele aqui, ó, no final, aqui, ó. Quando tudo parecia perdido. Farnesão tendo que fazer o. Ó, o Malbus tá do outro lado lá. Vai jogar hoje na Team One. Parecia que tava tudo perdido aquele. É. Esse round já, ó. Mas aí vai entrar em ação. Vai entrar dois Majors em ação, hein? Dois Majors vão entrar em ação agora. Eu e o Simple X3. O meme não pode morrer, né? Olha lá. Olha lá. Dois pra ele. Um pro meu, um pro Simple. Tá bom. Se for um pro Simple, tá bom. Em breve, um pro Simple aí. Profetizei. Bom, aí vamos lá, hein? Vamos lá, temos jogo. 15-6. Tentou pegar fundo ali o Hatzel, não deu certo. Ou seja, 4-5, tudo certo pra dar errado já. Simpão tentando esperar alguém pular. Onde ele tá mirando aí, ó? Tentando esperar um pulo fundo. Por que que ele tá esperando pra pegar o pulo fundo? Quem que pula fundo? Que o Simpão conhece. Vamos ver quem vai ser o primeiro a responder no chat aí. Quem que pula fundo na porta pra pegar a informação que o Simpão conhece? Aí, ó, temos um mestre, o PTK2 no chat. O Bombla, exatamente. Ele conhece o Bomblão. O Bomblão, ele é complicado, ele pula mesmo. E ele joga com o Bomblão, velho. Ele sabe que o Bomba pula ali, velho. Flechou short. Então beleza, ó, nós temos... Nossa, alguém meteu o louco aqui, velho. O Dumal já passou. O que a gente fez aqui pro Dumal, que eu não entendi agora? Ah, eu fiz uma... ó. Aí caos milionárias agora, mano. Eu não sei muito bem o que a gente tava fazendo aqui não, pra ser bem sincero pra você, velho. Porque o cara tá explitando B sozinho, velho. Vai dar certo de algum jeito, ó. Mas, ó, vai rolar smoke e CT. E eu, ó, smokei a direita pro Dumal e banguei a esquerda dele pra tentar criar uma jogada pra ele. Então o Dumal tá saindo meio pro B lá, caldo verdadeiro. O Simpo tá entendendo muito bem o que tá rolando aqui e tá fazendo flash pra mim na varanda agora. E aí agora, qual que tá a sensação do time CT? Que nós estamos explitando B. Só que nós não estamos explitando B. Só o Dumal tá explitando B. E o Simpo tá aqui, ó, cortando a rotação já, ó. Se alguém cruzar, ele pega. Ó lá, o Dumal jogou muito, hein, mano. O Dumal jogou muito, o cara tá explitando B sozinho. Só tem uma smoke na base, ou seja, ele pode morrer de cima da smoke, se o cara subir na caixa ou por, se ele for pra porta. Agora o Dumal renovou a smoke na base CT e, além de tudo, pegou uma kill no buraco. Eu peguei um cara girando lá na base CT, porque com essa kill ele realmente achou que era B, então olhe bem a rotação acontecendo. Por causa da kill do Dumal, eu peguei a kill nos piratas de graça. Let's go B, only one B. Yeah, just one B, guys. Loba, can you take bomb? Agora, ó. Agora o Simple fez a conta. E é uma conta meio fácil de fazer, se parar pra pensar, né? Os caras estão jogando 2B, 3A. E aí, o... Dumal já matou um do B. Só tem um B agora, hein? Agora a rapaziada tá indo. E o time passou uma call boa aqui. Deixa um cara no meio cortando a rotação. E vamos juntar B. Dumal pegou mais um, jogando leve, Dumal. Ixi, esse pão. Que?
Que? Tá boa a sense do Simple, hein? Tá boa a sense dele, hein? Bom, agora round de eco dos caras. Do mal marcou B, pegou um cara rushando, bom hold. Low mid. Oi, deu HS em mim e no Tabsen. Beleza, hein, Simple. HS em mim e no Tabsen. Tá bom. Dois WPTR, Lova, porra. Se tivesse o Ronaldo e o Romário, você não botava na área não pra fazer gol. É. Apertava a coisa pra você estar. Romário e Ronaldo. Você deixava o quê? Um lateral esquerdo, porque tem dois atacantes? O que, que você fazia? É. Você não botava não, né? O Romário e o Ronaldo na boca da área. Tá bom. Tá bom. Ah não, Ronaldo. Joga aí de lateral esquerdo porque já tem um atacante. Ah, rapaz, vai te catar. Olha lá, ó. Simpão meteu o louco aqui agora. Aproveitou o smoke do cara. Jogou leve, jogou 10. Então vamos ver a abertura dele aqui então, ó. Farnesão, ele falou no começo do round que ainda, ó. Olha lá, ele passou a call aqui, ó. Vamos entender a call dele. Ó, vamos entender a call do Simpão. Ó, falei, não, pode dar o cover aí? Vou puxar meio, mano. Matar o cara do A pra nós. Aí eu já complementei. O Simple não tava com as ideias muito boas, tava meio desistindo do jogo. Eu sei como é que funciona essa tática aqui, Simple. Fica tranquilo. Do mal, finge fundo aí. Ô, B, agora ele vai complementar, ó. Ó, um finge fundo e um finge B, quando eu falar, hein. E eu vou entrar meio instant, ele falou instant. E vou matar o cara do A. O que, que o Simple tá querendo aqui? Que os duas pontas chamem a atenção, jogando granada, e ele possa ter esse caminho aberto no meio aqui pra fazer um kill. Se alguém de CT começa o round no meio e ignora essa chamada de atenção aí, a tática não é tão boa. Mas se os caras não estiverem olhando o meio, véio, como ele tá querendo aqui, ó. Olha, já molotovou a varanda. Entrou meio de Eagle. Ele escutou um cara perto dele. Não deu tempo do cara avisar o Tabs que ele já tava virando. Como assim tática do baiter, pessoal? O cara entrou meio de WP na mira. O cara cobrou o escanteio e fez o gol, velho. Você tá de brincadeira comigo que você tá chamando esse cara de baiter? Hein? As definições de baiter tem que ser atualizada aí no Brasil, não tô sabendo. O cara entrou meio de WP na mão, puxando o meio, sem flash, com o peito aberto, matou um cara lá no ar, você tá chamando o cara de baiter, velho. Vocês tão de brincadeira comigo? Não, vocês tão de brincadeira comigo. O que mais o cara tem que fazer? Tubi, guys. O cara cobrou o escanteio e meteu pro gol, velho. Qual que foi a calca agora? Aqui eu mandei marcar o fundo, que eu achei que o cara ia rushar fundo. Por que que eu tô falando que o cara pode rushar fundo aqui, galera? Uma coisa que é muito normal no CS, principalmente em jogos assim, onde não é campeonato. Campeonato também acontece, pra ser sincero, mas acontece mais ainda aqui. O cara vai agressivar nessa ponta que a gente fingiu e não fez nada, quando tá em desvantagem. Então a chance do cara avançar fundo aqui tá bem alta. Repara, não tem ninguém fazendo nada ainda, véio, só marcando. Loba trabalhou valendo agora um kill. Ficou difícil matar esse cara do site. O Malbs jogou bem, o Malbs pegou dois caras do site, lembrei agora. E o Simple só pegando rotação, ó. Só na safadeza. Só na safadeza. Agora ele é esperto, ó. Não tem ninguém do B descendo pro meio. Esses caras avançaram escuro, velho. Achei que ele ia encontrar os caras aqui agora, mas não encontrou os caras aqui. Então os caras estão pra cima. Ah, Fallen, baiter safado. É, esse round ele tá lurkeando. Não tá baitando, lurkeando. Ele vai morrer depois aqui, o cara vai matar ele passando smoke. Tá lurkeando, pessoal. Tá lurkeando. Faz parte da vida do lurker. Marcar a rotação. Lurkeando. Beleza, agora ele abriu aqui.
Foi essa abertura que eu fiz no jogo também. Morri uma hora, fiquei puto até. Aí o cara tava no short, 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 na frente. Calma, calma. Oh, ó, subiu do jeito que o Snowzinho me ensinou. Double scroll. Olha aí, os caras vieram bem. Boost. One of them should be low, the guy with pistol. Oh man, just so lucky. He's... Agora vem a minha calca, hein? De novo, hein? Vamos fingir o split meio? He's doing normal things. Normal things. Aí, ó, agora vem a... Vem do mal, ó, entre killer e AWP, velho. He understands this and he will start to rotate. He's dead. Ramp, ramp. Long corner. You kill long corner? É, velho, calma. Trouxeram esse round ainda, hein? Foi um fake de split B pra ir varanda e de novo pegamos aqui o do cara se mexendo. Don't let him save. There is up short and pick long. Vamos ver a calda 5 agora aqui. Ó, pediu o WP. I can pick long, but not that good spawn. Can you guys do 3 or 4 flashes? I'll go behind blue. Ó, agora ele passou uma jogada fundo que é a seguinte, velho. Ele vai fundo pro container. Ele não vai fundo pra dar o tiro no cara do corner. Ele vai pro container, ó. Então ele mesmo jogou flash, uma, flash. A galera tá bangando mais, ele vai bangar outro, aí ignora o primeiro pique. Aí ele faz essa giratória pra ver se pega o cara aqui, ó, na passagem. Não tem ninguém, ele já veio. Que isso, Simpão? Tô? Caralho, que? Cagou, velho. Cagou, Simpão. Não vem falar outra coisa, não, que você cagou agora. Não foi pouco, não. Cara, cara, cara. Ah, ele também é. Reset car, in corner. Please. Yes. He's very low, behind car, behind car. You cannot see him. Matei ele pela varanda. Agora entrou eu em ação aqui, ó, nas costinhas. Beleza, beleza. Foi difícil esse tiro que ele deu no fundo aí. E o que, que eu fiz pra acompanhar a jogada dele, velho? Eu fui varanda rápido. Então eu desci corredor da morte, banguei meio, fui varanda rápido. No pensamento do seguinte: ou esses caras vão abrir o round pra varanda, ou eles vão abrir o round pro fundo. Eles abriram pro fundo. Se eles abrirem pro fundo, eu vou ter uma passagem meio limpa aqui. Tô nas costas dos caras da varanda já. Se eles voltarem aqui e quiserem pegar a varanda, já tô aqui, tô matando eles. Se eles nem voltarem, eu já tô indo nas costas deles. E se por um acaso eles abrirem o round pra varanda, eu vou jogar uma flash tabelada já e já vou cravar. Vamos ler aqui. Braçudinho. Professor, todo dia eu choro no banho lembrando da possível line da SK com o Sim 2018. Só entre nós a live. A chance existiu mesmo era só fofoca. Por que não rolou? Ah lá. Farpas, hein? Polêmicas. Polêmicas o Braçudinho. Polêmicas. Será que existiu essa chance? Será que não? Zóio Zera. Salve, professor. Primeiramente, pede para o Dé parar de ruxar de 12. Segundamente, mande sua bênção para a rapaziada da CGA, um time que estamos montando aqui na cidade. Grande abraço, pessoal da CGA e os Zoro Zera. Tamo junto. Bala Quente, 3 meses de sub, tá salvado, meu querido. Grande abraço. Nick Zir, difícil transmitir com palavras o que eu sinto por você. Isso não é nem o começo, muito menos o fim. O carinho que tenho por você é muito grande. Obrigado mesmo por fazer meus dias melhores. Saiba que eu sou um grande fã do seu. Obrigado, Falezão. Beijos. Valeu, Nick. Que isso. Um grande abraço. Pasque, Falezão, volta com o Bad Fallen na próxima partida. É, deixa eu responder essa. É, digamos que foi quase, hein? Digamos que foi quase. Vamos deixar nisso, digamos que foi quase. Vamos ver qual que é a call agora? Flash? Pescada fundo, abriu o fundo, clear, hein? Por que que ele fala isso aqui, ó, eu não vi ninguém fundo? Você pode falar, fala, ele tá falando que não viu ninguém fundo porque ele não viu ninguém fundo. Mas existe uma mensagem subliminar nessa mensagem. Qual é a mensagem subliminar que você, level 6 da GC, já deveria estar pegando e não tá pegando ainda?
Qual que é a mensagem subliminar que ele está falando aqui? Você level 6 da GC já deveria saber. Não tem como ter passado o pit se ele tiver o melhor respawn pescando fundo, sem ele ver. Não tem como. Se ele pescar igual ele pescou aqui, né? Abrindo, ó. Como ele abre aqui, ó. O cara estaria aqui, ó, se ele tivesse passando fundo. Então não, não pode ter pit. Os caras estão varando, exatamente, exatamente. Boa, você level 6 da GC já tá ligeiro agora no jogo, hein? Quando ele fala não consegui ver ninguém, ó, varanda, varanda, varanda. Bom, aí é aquela história, ó. Você tem um round pra jogar no fundo. Fundo é nosso, vamos que vamos. Tem que tomar cuidado com o scout carro, tomar cuidado com o scout lá atrás também. Vamos ver como vai ficar o site. Picou, cravou. Olha como ele marcou aqui, ó. Interessante, interessante. Por que eu tô dizendo que isso aqui é interessante? Porque muitas vezes eu subo um pouquinho mais na plataforma e tento olhar por cima da smoke. Qual que é o problema? Eu não tenho a comida da base CT quando eu faço isso. Até tenho, mas não tenho tão bem. Aqui ele tem bem a passagem da smoke base CT. Falem, ele está baitando. Não, ele não está baitando, cara. Ele está fazendo a função que o AWP tem que fazer. Não confundam tu com bunda. Não confundam tu com bunda. O cara não está baitando. O cara está fazendo a função que ele tem que fazer. Foi. Beleza. Tá baitando mesmo. Ah, o chat não dá. O chat não dá. O chat é level 5. Não dá. Ah lá, vem. De novo a jogada do azul. Ai, se cegou na própria flash. Aí não, Simpão. Mas é dope, sei, não foi pouco não, Simpão. Aí lá. Eu acho que foi a flash dele que cegou ele, velho. Caraca, mas que flash foi essa, velho? Tá olhando pro chão, velho. O Loba chegou bem agora, hein, cara. O time tá se completando bem aqui, velho. Ó, o Loba, mais uma kill pra ele. Maybe it was 4A, guys. Not sure. Ó, o que ele tá dizendo aqui? Talvez tenha sido um 4A. E faz sentido mesmo, porque eles mataram dois e tinha mais um fundo, talvez tinha mais um ajudando ainda. Fuck, I was so blind. So blind. Oh, we killed to be a jungler. Mais um kill pro Loba no fundo. Jogou muito o Loba. Should be 1B1A, guys, I think. Yeah, don't make any step. She's right. Olha lá, confirmou aqui a calda verdadeira. Não precisa fazer nenhum barulho, ele tá certo. I'm starting to believe, Henry. É, relaxa, então. Tá tranquilo, olha o que eu vou fazer aqui agora com esse round. Chegou o pai. Suporte bem feito, flash pra entrar, flash atrás, molotov na plataforma, que é um lugar perigoso. Troca ele no site. Tranquilo, cortou a rotação, tranquilo. Fiz nada, só ajudei. Can I get second op? Mais uma AWP. Aí, ó. Bobário e o Bebeto aqui. Trabalhando no domínio meio. Double AWP monstro. We can fake the smokes. Can you smoke city, Fallen? Yeah. I smoke top of city. Yeah. Ó, tem uma outra top CT aqui. Ó, ó, smoke top CT dele aqui, ó. Eu tenho uma outra aqui, mas essa aqui é legal também, ó. Encostou aqui. Mirou embaixo na direita ali, ó. Em cima da caixa. Yeah. And we can go short contact. Yeah, I did like. Hey, boost me here. Isso que eu não entendi esse round, velho. O desgraçado pediu o fake. E aí depois pediu o totem pra marcar. What city? Bom, beleza, esse totem pra marcar ele é ótimo, velho. Yeah. Mas tipo, ele não tá querendo usar tanto o timing, né, da. Eu achei que ele quisesse entrar quando ele falou aqui, velho. Quando ele falou, ah, vamos jogar as smokes e vamos entrar varanda. Achei que ele já queria entrar varanda, né? Mas ele não queria entrar varanda. Ele ficou esperando a reação. Ele mudou de ideia, pelo jeito. Aí agora que a galera não tá agressivando. Ok. Ó, o cara se ligou. Tá vendo que tinha um time ali, que tinha só um cara olhando? Mas beleza, tem um base CT e tem um cara varanda. Guys, molo city, please. Olha, I have molo. I have molo goods then. We need to smoke close. A flash in city. I'm blind.
Molotov Guzzi. Quase acertou o tiro na rampa. Quase acertou o tiro. É difícil pra caralho esse tiro, e não é só eu que erro não, velho. Mas o Fallen pegou o rampa, Loba. Relaxa. Switch! Loba Switch! Mano, Loba! Tá puto. Eu vou explicar o porquê que ele vai explicar pro Loba porquê que ele queria trocar de arma aqui. Ele vai explicar. Loba Switch! Ó, por que que ele tá querendo trocar de arma aqui urgentemente? Porque o Loba, cara, matou um Costas e parou de marcar Costas e foi querer ajudar o time. Loba. Agora ele é o quarto cara. E ele não queria ficar marcando varanda de AW. Loba, ele queria switch. Marcar varanda de AK. Mano, Loba. Olha lá, Fipo. Nice. Calma, o Loba tá bem. O Loba tá bem. Nice! Porque tinha um Costas, tá vendo? Então o Fipo queria trocar. Man, I don't want to play OP because I have bad spot. Quem tá falando aqui? Eu não queria jogar de WP porque tinha uma posição ruim. Por que ele tinha uma bad spot? Porque ele era o quarto cara da entrada. Man, I lost. Eu entendo o raciocínio. Dá pra fazer de AW também, mas. Careful pushes, please. É realmente meio complicado. Quando vem um ou dois, é impossível matar dois. You sure? Ah, aqui o cara falou agora, ó. Boost short, ele vai dar um prefire no you cara sure? agora. Guys, I can prefire him. You want? Olha lá. Nice. Go back. Let's go short together now. Let's go short together now. Forte. I did fake smoke B. Comunicou smoke. Guys, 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 I'm coming to you long and we cross together. Okay. I will smoke deep later, the second smoke. I have three fucking okay. Ops. Can I do close Dumal or some? Wait, wait, wait. Dumal, you holding long, right? Yeah, I'm holding. Okay, he hear me from short. Okay, we walk with Loba. I will molly short as well. Errei a Molotov, mano. Fiz jump throw, não é jump throw essa Molotov. Não é que eu faço, pelo menos. Let's molly side, one way side. Pick it from side, be ready. Peguei, peguei, relaxa. Aí, tô mais rápido que o Simpo, hein. Olha lá, mesmo tiro os dois. Deu o Bebeto. That side. Deu o Bebeto. City. I'm going inside city. Okay. Nice. Short. That's short. Violento. Violento, hein? Man, it's not finished yet. Beleza, 15 a 15. Aí, ó, fui fazer aquele pique de ir pra direita da caixa verde ali, não da caixa do top meio, o cara tá cravado em mim, velho. Não deu nem pra ver ele, velho. Não gostei desse pique, velho. Não vou fazer muito mais nada. Não gostei. Aí, vamos ver o que vai rolar aqui, ó. Loba tá na varanda. É isso? Não, o Loba matou fundo varado. O Loba varou o cara até na porta do fundo. Tudo bem. Você quer... Não, não. Ok, wait, wait, wait. We can fake for Kazao. Wait. Yes, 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 yes. Do smoke city? Yeah, I did. Ah, é porque já tem um cara no nosso no bomb, ó. O Hatsal meteu o louco. O Hatsal meteu o louco esse round. Ele passou varanda no walk, velho. O round todo, ó. Isso é a típica jogada de FPL que você não tem como prever, velho. Sério, o cara passou varanda no walk total. Podia ter uma WP marcando, ele tava morto. Tá nem aí. Plenty for short. Oh, plenty for long. Take long. Take short, man. I'm holding short. Loba has a flash. I'm going ramp. O cara roubou o round agora aqui, o Hats, mano. Não foi pouco, não. 16 a 15. Flash long, please. Loba, nice. Agora só foi fazer o pique, ó, viu como você pega, ó como você pega o cara passando, eu falo pra vocês, ó. Tá vendo, ó, quando você vai fazer o pique fundo com o respawn, você pega o cara nesse momento aqui, ó, passando. Quase pegou mais um. 3 long, 3 long, 3 long, 100%. They didn't? Let me kill. If you hear him jump, tell it. Ah, aqui ó, só pra você entender o raciocínio. O Loba comunicou, os caras não smokaram o fundo. O Simpo.
Aí ele falou, se você escutar o cara pulando, me avisa. Op, on A, 100. I've shot. One A, can you to go out mid with me? Okay. Cause I think I'll go. Can try to be lucky, fuck this. One long, one short, one smoke. That window. I'm smoking city. Bad, bad smoke city and I'm picking it. Close city. Pô, aí foi legal a jogada, hein? Ó, ó a jogada agora. God, mudou de ideia, ó. Ele ia fazer uma smoke normal. Bad smoke city and I'm picking it. Vai fazer uma smoke ruim em CT. E vai pescar atrás. NT. Close city. Oh no. He was very close, didn't expect. Ó, ele falou que o cara tava muito perto, eu não esperava. Beleza, 16. Back flat, guys. O cara matou ainda um, velho. That, I guess. He's not. I was looking flash, wait. They're in short, back on my phone. You have a smoke? Yeah, I got one. You said they're in short? Yeah, they're in short. Ó, aqui ele sabe que os caras estão vindo buscar ele, velho. Ele travou o meio com o smoke e tá tentando matar os caras da varanda. Vai ter que dar pista agora. Guys, fez bem, fez bem. Fez bem. Só pra você entender aqui agora a leitura. Você, level 6 da GC. Talvez não aconteça isso no seu jogo, level 6, sendo sincero, mas em level mais alto acontece. Quando ele volta pra cá, ó, olha o radar. Tem três caras saindo no fundo. Então, se o fundo não briga, é porque os caras estão jogando da varanda. Se os caras estão jogando da varanda, o pessoal do meio e o pessoal da varanda vão vir limpar esse lurker meio. Então, ele percebe isso aqui. Ó. Ó, agora ele vai perguntar. Vocês estão fundo? Fundo? Os caras estão varanda? Ele vai perguntar. Ó. Então, pera aí que eu já vou travar aqui então essa batida que vai vir em mim e vou jogar contra um lado só. É isso que ele está pensando, entendeu? Esse é o raciocínio. Aí agora o cara do meio tá tirando, molotovaram ele, e ele vai ter que sair daí, que os caras vão jogar flash por cima, vão matar ele. Guys, they focus a lot mid. I'm coming to you. I fake and I'll come back from short. Ah, ele fez barulho correndo. Olha aí, ele foi rataria, hein. Fez barulho correndo, puxou o zoom pro cara da varanda escutar ele e voltou no walk pra lurkear ainda. Tá dando bastante prioridade pra lurkear mesmo assim. Esse foi o round que o cara cruzou o base CT, a gente perdeu porque eu não matei o base CT cruzando. Eu tô lá na plataforma, tá vendo? O cara cruza a base CT. Se eu mato esse cara que cruzou a base CT aqui, ó, round era nosso. Faltou matar esse cara que cruzou a base CT. E ele vai ganhar o round ainda, velho. Verdade, lembrei agora. Então a movimentação foi lisa, velho. Lisinha. Já fiz muito isso daí também, velho. Bons AWPs fazem isso. É foda. O cara vem e dá o. O strafe, já fiz, mas tem muito cara essa também. Mandou bem. Agora a gente começou a fazer um ajuste aqui no nosso domínio fundo. Ah, humilde, é. Mas eu tô falando sério, nesse nível a galera faz bastante essa movimentação mesmo. E aí qualquer pessoa que tá no meio do caminho, velho, tem que encarar o repique do Alp depois. É foda. Que a gente tá fazendo um ajuste agora, que é ter mais flash fundo, ó. Simple tá fazendo a primeira no 49, e eu tô fazendo mais duas depois, ó. E ele também tá fazendo mais uma, então a gente tá priorizando bastante flash no fundo. Ó, quase 6 flash fundo nosso. Aí ele já ajudou um pouquinho e voltou a resetar o meio, ó. Tá esperto com alguém entrando no meio. Guys, 5 on 3, just group up. That middle, walk in middle. Ó, o cara tentou entrar meio, foi pego. Ah, aqui eu vou morrer no cross. Que eu vacilei, eu tinha o cross pra ele, fui querer ir pro carro, me pegaram no meio do caminho, smoke estourando. Spamou na smoke. Vai ficar 2x1 agora. Agora ele mandou bem, agora ele fechou o cara do 2x1 nas costas. E ele pegou um off angle aqui, ó, um pouco mais pra direita. O cara tá marcando, vai demorar. E aí quando o cara tá passando lá,
Ele vem buscar. Repara no seguinte aqui, velho. Eu acho que muita gente não teria soltado pra faca aqui e priorizado ir pra direita rápido. Então quando ele percebe que é plant, ó, ele solta a faca na mão e vai pra direita pegar uma posição bem mais distante, ó. Um off-angle bem mais distante, ó. Então onde ele tá no momento de encarar o plant? O flick é bonito, o flick é interessante, mas talvez outras pessoas tivessem só andado com o zoom aberto mirando pro bomba, entendeu? E aí você ia parar mais no meio aqui, quando acontecesse isso. Então essa movimentação já foi legal. Já foi legal. Detalhezinho, né? Mas já foi legal. O cara tá abusando ali o detalhe do detalhe. Oh! Que isso, velho. Não. Olha lá. Tinha que ter jogado mais uma flash mais cedo pra eles aí. E só uma flash dessa vez. Slow. Cara, foi buscar o cara, velho. At long, right? É, cara, essa é uma parada que eu posso melhorar também, sendo bem sincero, velho. Tipo, ele sabe qual é o tipo de round que ele tá jogando aqui, ó. Como os caras estão brigando fundo, velho, ele vem fazer a mesma coisa que ele fez no outro round. E aí ele vê o cara passando, certo? Agora ele entrou no X1 com o cara. Entrou no X1 com o cara total, ó. Tá abusando aqui, vê se consegue pegar essa kill. É importante tentar buscar essa kill mesmo. E às vezes eu não busco tanto essas kills assim. Isso é uma coisa pra melhorar. Oh, that is Russian. One ramp and one could be close short. Yeah. Fuck! One more, see. O lance é que os caras só cruzaram, né? Porque se ele mira sem ir pro meio da base CT, ó, ele tá indo pra base CT, né? Se ele só mira de longe e tem proteção, ele mata os dois ainda, coitado. Coitado. Coitadinho dele. Vamos ver o que mais que ele tá fazendo aqui. Are they CT spawn? Flashing one more, flashing one more. Yeah. Fallen. Let's destroy them. Fallen, let's destroy them. O cara destruiu ainda, velho. Certo. Salvou, velho. O cara meteu louco, velho. Os alemães aqui tem uma engenharia boa nessa tática aqui, velho. Eles vêm fazendo a smoke com way, já faz uma flecha, já sai na smoke. Ó, o cara tá vindo na smoke, já correndo. Aí fartou eu. Salvou, hein, Sipão. Salvou. Sipão tá ligado nessa play aí, eu não tava, velho. Essa play de FPL, foda. Tem umas que eu tô desatualizado ainda. Agora ele tá tomando conta do lurker meio, que pode ter um lurker meio. Tá live. Tá indo nas costas tá agora. Live. Pedindo pro cara ficar vivo. Rap last. Wait! Flash na bow rap! Rap picking! No! É, o Mavo jogou bem, 1 de HP, velho. Era pra acabar o jogo, velho. Era pra acabar o jogo. Let's just pick. Os caras não ficam de WP meio contra nós não, velho. Por que será? Será que os caras estão com medo de ficar de WP meio contra o Romário e o Bebeto, velho? Cara, não mira meio não, velho. Olha lá, peguei o Malps, fundo. Zero B, na real. Quase ganhamos esse round, moleque do céu! Quase! Se liga! Romário e Bebeto 2x5, foi por pouco, velho. Quase pegou esse. Puta que pariu, pegou ainda, velho. Ele sabe que tem um base terra. Agora eu peguei o Lurker, agora ele sabe que não tem mais ninguém. Pode lançar o Dark Widow. Campeonato. Eu cravei no caos de AW agora, velho. Se eu pego essa aqui, nossa, raspou a cabeça dele, velho. Raspou a cabeça dele esse tiro. Se pega esse tiro nele, meu velho. Era nóis. Tinha sido um belo round. É por isso que os caras não ficam mirando muito, pelo visto. Guys, I have bomb. Por isso que o cara na mina mídia W tá explicado. Yes. One lower for me, dead. Both long.
Ai, fodeu! How? T-spawn, right side. Eu sei que é right side, mas calma. How? Jesus fucking Christ. Gonna pick. One long. Nice! Sorry guys, my errou. Fault. Aconteceu. Thank you that you won this. For you. Mais flash fundo pros caras. Já voltou, descendo meio. Vai voltar pra smoke. Voltou pra smoke. Caralho, esse pão. Brabo, hein, mano. One shot. One short, one top mid. Brabo. Quase mais um ainda. Nice. Brabo. One shot. One short, one top mid. Tremendo tudo. Tremendo tudo e acertando tudo. Tremendo tudo e errando nada. Isso que dá raiva. Isso que dá raiva, mano. O cara tá tremendo tudo, mas tá errando nada. Ah. Ah, rushei fundo e o cara tava marcando, velho. Sempre ficou bravo. Não, vai dar nós ainda. Não, vamos perder esse aqui, velho. Mal vai matar um e morrer. Aí, Hatzal contra Shanta no clutch. Partou na bala aqui. Partou na bala. Valeu, Birazi, pelo sub. Tamo junto. Já vou ler os seus mensagens aí, velho. Tá bom. Ó, ele veio fazer o... Esse foi o pique que eu morri aquela hora, velho. Ah, eu falo, perigoso esse pique aí, velho. Os caras não dão errado comigo. Aí veio a minha call aqui, hein. Passei um contato B aqui, monstro. Ó, ele tá lurkeando. Então o time tá explodindo B, ó. Ele não sabe se o Varana vai avançar agora ou se o meio vai avançar. O cara tá praticamente jogando nada do Pelego aqui, velho. Mas aí, cara, mandou bem. Mandou bem, porque, ó. Acho que ele escutou um barulho aqui. Deixa eu escutar melhor o som dele. Escutou. Escutou um barulho, velho. Ele tava querendo entrar meio pra mirar a base CT, velho. Pegar o cross. Só que aí ele escutou o varanda. Aí a play dele mudou, ó. Porque ele escutou o varanda. Ele agachou. Tem o cross agora dos dois. Mandou bem. Last one, sabe. Indoor, careful indoor smoke. 100% indoor smoke. I got it. That's him. What, guys? Just shoot in this smoke, right? Ele tá bravo agora que o cara renovou a smoke. I'm only bomb. Sim, tá bravo. Ele renovou o smoke. Ah, cara, eu tinha certeza que o cara tava na smoke. De novo ele abriu aqui, ó. Vamos ver qual que é a boa desse pick aqui, porque eu só morro fazendo ele. É. Mais agachado, talvez. Pescando mais. Essa parte aqui mais agachada, ó. Aqui ele vai agachar, já vai devagar, ó. Talvez essa parte aqui mais agachada. Vou tentar fazer mais too short last round, visual. O que mais aqui? É, mas vou te falar, cara. Ele tá fazendo bem essa função de lurker, velho. Tá fazendo bem. Como tem dois WP no time, tá tendo meio que fazer outras funções. Assim como muitas vezes eu vou de WP na frente e tal. Hadzal, can you boost me here? Just wait. Close long right side, low, right side. Guys, you can go for short. Chamou a call aqui. Avant-garde smoke? Sorry? Avant-garde smoke? Yeah, yeah, I can. Okay. Dude, without close smoke, I will smoke long corner as well. Okay. Qual que é o avant-garde smoke? É o drop, será? Flash? Não, one way. Flash, wait. O do mal aqui não bangou, velho. A minha flash era outra, velho. O cara tá na guza, vou matar o cara na guza. Aí, ó, relaxa, tô dando cover. É, o problema de escutar 4 varandas é que às vezes encosta mesmo. Do mal demorou pra bangar. Do mal tinha que ter feito a primeira bang e eu ia fazer uma bang pra ele passar. Deu uma comida de bola do mal. Acho que ele não entendeu que eu falei que ia fazer a bang pra passar depois. E aí, que mais? Se
CT on box. Loba, let's pick your trigger. Quase, mano. O cara apareceu na mira dele. Let's go. 2B on one CT. Side, can't be there. Loba, can't go away. Yeah. Pegou Rose, pegou dead. Girando. 1B. Então, tá mudando o jogo, hein? Pegando os caras girando, tá mudando o jogo. Mais City. City Lasca. Maybe he's low. He's picking you. Outside B. Careful, do mal. Yes! É, pegada. Ó, aqui ele tá marcando. Começa a escutar os caras vindo, ele entra. Deixa o cara sair com flash. Ele antecipou que os caras iam bangar pra ele, né? Ele antecipou que os caras iam bangar pra ele. Mas essa aqui foi uma kill que muda o round, né? Porque ó, é uma, a gente mata um cara na varanda, tenta acelerar, tem outro cara bomba e não dá pra continuar. O cara pega um e eu falei, não dá pra continuar. E aí essa kill muda o round, ó. Então ele tem essa presença de espírito pro lurker muito forte. Tá fazendo um lurker muito bom. Vamos ver de novo essa abertura aqui. Quero full short. Aqui eu tô fazendo questão de comunicar que vou marcar a varanda, porque quando você smoke a caixa gorda assim em rounds como esse, é muito comum o cara vir dar o pique varanda. Ele também sabe, ó, tá vendo? Esse pique é muito comum e ele também tá ligeiro. E aqui, por que ele mirou varanda aqui? Porque ele percebeu que ele tá passando do meu ângulo, né? Ele tá passando do meu ângulo, ele tirou o zoom e foi procurar o cara. Ele também tá com a mesma leitura. Eu acho que ele tomou. Agora vai começar a abrir o meio, a vantagem é dele aqui, porque ele tá abrindo o olho direito. Se o cara tiver cravado lá, é bom pra ele. Oh, you can just... Let's go peek contact. Aqui ele chamou uma call boa. Eu tava em pouco de dúvida do que fazer esse round, ele chamou um contato B. Ah, ele mandou o cara que tá lá no quarto, ele mandou o quarto cara que tá lá atrás fingir um split meio. Smokar base CT. Ele strafou, antes de fazer qualquer coisa, ele strafou aqui, ó. O olhado pick pode estar aqui na esquerda, ó. Tentou strafar, ele teria morrido os caras já seriam, mas beleza. I smoke door. I can go first. Okay, smoke door. Smoke flash. Nothing card. Maybe gamble. Gostei dessa smoke aí, hein? Vamos ver? Smoke door. I smoke door. I can go first. Go first. Interessante. Peraí que chegou comida, galera. Não.
Arou! Do smoke door? Não que eu não saiba fazer várias smoke doors, eu sei fazer várias aqui, mas a questão é que ele tá fazendo uma que fica rápido pra bangar na esquerda. Do smoke door? Do flash? Porque eu tô indo na frente. Que nem um doido, porque tem dois EW. Então eu tô querendo morrer pro Dumal matar alguém. Ou eu matar alguém, né, obviamente, mas tô querendo criar o um espaço pra ele. Very bad gamble. He smoked this. I'm in smoke. Caralho, o Lobo simplesmente passou e atirou no smoke e matou alguém. Very bad gamble. Cagada da porra, velho. Ai, Narnia. I don't know what this guy is doing. Close middle. He was trying to save second up. Lul, lul. You want to think I will. Guys, I will go out mid in their smoke. Ó, ele vai esconder no smoke dos caras do meio agora, ele falou. Essa posição tem bastante gente lurkando aqui. A primeira vez que eu vi alguém usando foi o Nico. Okay. Okay. Não, não. Encosta nessa parte da porta ali e marca a base. Okay. Forte essa posição. Se você ter abrir passo a passo, o TR vai matar ali. É bem roubado. We will go A, right? Follow. You want to come from long? Okay, let's go short then. We have three mollies. Ah, tinha que ter ido pelo fundo essa daqui, ele não quis ir fundo. Mano, não é que ele não quis, né? Ele questionou, eu achei que ele não queria ir fundo. Jump down. Goose with open sight. Aqui foi mal feito, foi mal feito. Do it after first smoke or... Aí ele passou outra tática aqui agora. Agora ele passou um... Faz aquela coisa que vocês fizeram no B lá. Estoura B lá. Vamos ver. Fingiu presença na varanda. Ó, tá esperando a gente estourar lá agora. I think you have to smoke lurk here because they okay. Could be helping. Can you smoke okay, lurk then we start? Yeah, I did. Okay, get ready. After the pops, we go. Engraçado que ele deu. Olha que loucura. Ready? After the pops, we go. Flash now, no stop. É isso que ele fez aqui é muito importante. Repara na parte final da jogada. Que é o seguinte, ó. Essa aqui ele meteu o Looker. Se eu tivesse o cara na porta, ele tava morto. Tá correndo risco aqui mesmo. Se tem um cara aqui na direita, ele tá morto. Não tem o que fazer. Mas tudo bem, porque se tem um cara atrás da porta do meio, provavelmente só tem um B, né? Então, tudo bem. Aí ele mete o louco aqui. Presta atenção no seguinte, ó. Se você fizer essa linha aqui pra esquerda, nesse momento, o cara tá na posição boa, porque ele olha por baixo do bloco. Ele vai mais pra cá e depois ele vai dar um sprint pra esquerda, ó. Ó. Dá um sprint, ó, ele passou da mira do cara, tá vendo? Então parece fácil a kill por causa do jeito que ele se mexeu, velho. Porque se ele não se mexe exatamente assim, a kill é difícil pra caralho. Então, ó. That's it. Ai, papai. Ai, papai. Aí ele marcou o rush fundo ainda. Ah. Aí complica, né? How many? 60,000 watching, 60 kills we need. 60 mil assistindo, ele quer 60 kills. Short. Short, be ready. They know that I shoot with op. They come now! Oh, essa call foi boa. Ele sabe que eu tirei com a WP aqui, eles vão estourar em você, fala. Fall! Two! One get off AK, second guy up! Flash above! Ready, flashing? Flash I'll help. Ready for sure. Pegou aqui. Nice! Ai, caralho.
Mandou bem, mandou bem, mandou bem. Hundred thousand need watch. Same? Let's go. Careful be Loba, be ready. I'm rotating fast to you. Flash in one. Flash in behind. Battle incoming. One out, in the smoke, That middle. Ah, puta que pariu, né, velho? Olha o time do desgraçado. Ai, parece brincadeira até, velho. Botou a mina exatamente no lugar, velho. Ele fez duas variações dessa volta dele, né? Uma ele ficou marcando a porta. E essa outra aqui ele veio por trás porque ele até falou pro Loba antes. Eu quero chegar rápido com você aí, eu vou te ajudar mais cedo esse round. Aí é outra, ó. Então, a maioria das vezes ele veio aqui e mirou meio, né? Agora ele tá indo por trás da smoke e tá mirando no top meio. E é bem na hora que o cara aparece ainda, velho. That middle. Loba, área smoke. Aí veio ajudar o Loba e tá saindo fora. Isso aqui o Loba vai vir fundo, vai morrer pro cara do buraco. Detol zapobiega rozprzestrzenianiu się infekcji, zwalczając bakterie i wirusy. Detol, zdrowie w twoich rękach. 2x1 agora. Quase que ele ganhou ainda. Ó, o cara abriu também, ó. O cara abriu pra caralho, jogou bem. Uai, Black Eagle. Pick me. 63, we need 63 kills. Hold T-spawn. I'm lower. B? No? I'm only deep shot. I can boost side, boosting. Yeah. No, not I'm only deep, should be shot. Short clear guys for now. Okay. We lost long simple, so... Yeah, we lost long. Can you... Actually, I'll come back. Aqui eu tô atualizando ele que a gente perdeu o fundo. We lost long, right? Yeah, wait, there is smoke big box. When is Spain here? Laying down smoke. I'm gonna go back. Long. Malin car. Short clear. But not long, yeah, short clear. Out long. One top mid. Just one, he's alone. Boosted me and jiggle from the bottom. Yeah. He's alone mid. Top mid. Yeah. Can I jiggle from the bottom? Yeah. Do it. Jiggle, jiggle from the bottom. Check pit. In pit. In pit. Three guys long. Crossing smoke. Fodeu, hein? Agora fodeu. Boost. One car. Kegel. 24 a 24. Contando. Tinha um cara ali na mira dele, não tinha? Olha o cara aí. Acho que ele viu o cara também. Careful B round, I think it's and one mid top. Yeah, I have shirt. No. I have shirt. Flash and B, careful. Last time he went right side. I'm blind. I'm coming to one. One up shirt, one along by himself. One flank and B. Close that. Side ready, side. Eu acho que ele viu sim. Ele viu sim o cara aquela hora. Só não comunicou. Death lower. Puta que pariu, velho. É chato quanto esses caras do meio aqui, velho. Death lower. Bem chato. One was long? Ah, esse round foi legal. Não tá todo mundo ainda. One more. Come, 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 come. One more close. I'm waiting for you. Yeah, waiting. Atirou, tomou. Atirou, tomou. Sasha desmacha. Foi bem, foi bem. O mid and play 2 from city. I'm all B, I'm blue hot. Okay, I'll fight. I'm all B. Once he's spawned, nothing short. Nothing fast short as well. Xbox smoke now, they can go short now. I smoke for you. I did not care. They can go short. Yeah, they did in front of shirt. Sabe o que é foda? O desgraçado tá jogando contra uma pá de play toda hora, velho. Aqui, por exemplo, ele tá jogando contra a play da WP que mira altar. Ele vai por cima da caixa pra mudar o ângulo e pica. Todas as jogadas ele tá jogando contra alguma coisa, velho. Bichinho é bom. Bichinho é bom. Nice!
Split A. Split A incoming. Nice, nice! I'm flicking short, delay short. One more long, one. Long, long bomb! Stay alive, stay alive. They need to risk. Nice! Nice! Let's go! Nice! Flash B? Nobody else, nobody else, Kirby. Insta flash B. I'm holding mid. B smoke? Coming out, be ready. No, they cannot go. Okay. I did smoke mid there. I was walk on Morphu. Laying down smoke. Flashing on tunnels as well. Bom, travamos a saída dos caras B aqui. Vai mirar no totem agora? Não, não mirou no totem. Passou. Yeah, he's peeking. He's on the box. One outside long still. Yeah. Yeah. Fallen, try to rotate to A. Don't peek, don't peek. Okay, I'm gonna go back. Aqui ele mandou eu e A. Eu e A. Still stepping outside. I'm outside the box. I'm gonna come long. Oh, no, no. Yeah, there's one mid. Only one? Yeah, I have mid. Be dead. I see for. Only one? Only one? Okay, I have it on short. You guys can go play two mid. Yeah. One short? Short, short. Quase que eu ziquei o jogo, hein? Careful pick. No mesmo que ele desse varado aqui. Get 69. Careful pick. Off long, there is a flash. I'm not picking anymore. Could be a short setup. I'm gonna flash long. Can someone flash my short? I'll tell you when. Yeah, I can. I'm flashing. Short clear, short. Hey, boost me. Boost me here, trust me. Okay, I'm going back. Long. I did flash me. Okay, wait for a short for long now. So. One CT. Loba, I was smoke corner and flash, okay? Then you guys can chase the pit. Guys, please. Oh no. No, no, no. Yeah, you can, I can. We have bomb. Yeah, sit. Yeah, okay. Sit. You sit. Let's go now, let's go now. Go, go. Sit long, I'm gonna deluxe. Actually, we'll walk out maybe. To the pit, guys. Yes, I'm flashing over. Flash for me. Go to push short, guys. Careful. One there, one more long. One more corner, left side, corner. One right here. Take bomb. In the smoke. Yeah. Low, short behind already! Ah, essa aqui era pra fechar, velho, deu dó. Deu sobre tudo, louco. Smoke, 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 CT for me? Yeah, I did. One short open. He's on the right. Short. Aí, ó, o que eu falei pra vocês aquele dia do mal? Tinha que ter ido lá pra jogar agora, o cara vai defusar, velho. O cara não tinha clicado ainda. Tá fudido agora. O cara ganhou ainda. Tinha muito o que fazer, né? Porque. Oh my god, 74, guys! I cannot do 74! I want to pitch it. I still think. Nice! Difícil pra ser do mal também, sendo bem nice. Sério. O cara smokou o bomb. Eu achei que o cara ia defusar direto, velho. Okay, yeah. Maybe to B. Guys, it's either to B to air, to A or 3 A, ok? Yeah. Still short? Or did you no, step? I'm not here anymore. No, I didn't step. Drop me bomb then, he's close. Did I kill? No. Okay, he flash red. He fell back. I can flash short. Do you want? Yeah, flash short. HE, ele não conseguia enxergar, coitado, por causa da HE. HE fodeu ele. Yeah. HE ferrou ele. Muito azar. Yes! Please, please, please. Ah, vai ganhar agora, vai acabar agora. Dubal jogou bem agora esse round. Difícil pela situação, ele sabe que os caras estão atrás dele. E ele matou um ainda. Ganhou o round com essa kill. Se ele morre, acabou. Yeah! Woohoo!
Foi da hora, foi da hora.